me fucking nose and popping pillies, man, I feel this like a rock star. Aí galera, pra quem gosta de pescar tilápia, ó, na anteninha. Aí galera, pra quem gosta de pescar tilápia, isso aqui na varinha de mão. Galera, ó, vai bater na anteninha, ó. Aí, ó. Equipamentinho mais levinho, só a anteninha direto amarrada na linha. Ixi, é diversão garantida. Aí, galera, ó que bonitona. A tilápia daqui é bonita demais. Aqui galera, ó, anteninha. Aí galera, ó, mais uma tilápia, ó, na anteninha. Pra quem gosta de pescar tilápia, esse lugar aqui é... Aí ó, beleza? Joga água. Judia. Nesse frio, moiando. E aí, Raul, mais uma? Ah, aqui é toda hora, né? Versão garantida. Não vai. Ainda não. Calma aí, só um pouquinho. Opa, dá nele. Bate. E aqui é diversão garantida na tilápia. Aí galera, bonito, hein?